campeões. As forças da Legião querem roubar minha essência para o seu mestre infernal. Os invasores estão recarregando as armas. Depressa! Use os portais para embarcar na nave deles. Ponha fim no ataque. Desapareçam, invasores. Voltem para o seu mestre. Sinta a potência da vida. Tema seu poder. Derrube-os antes que me alcancem, ou tudo estará perdido. Minhas forças se esgotam. Se Zafieras triunfar, todas minhas últimas forças se vão. Eu não vou conseguir detê-los. Recarregando as armas. Depressa! Use os portais para embarcar na nave deles. Ponha fim no ataque. Lacaios da escuridão, vocês sentirão a força dos titãs. Inimigas que restam. Eu mesma irei atrás da embarcação deles. Os gritos atormentados do panteão ecoam das profundezas do...